Olá, bem-vindo ao canal A Jornada. Se você é novo por aqui, esse é um vídeo para a carta do mês de junho de 2024, certo? Uma previsãozinha geral, assim, né? Para quem acompanha aqui, para quem assiste, você é novo, bem-vindo. Peço aí para se inscrever, para ativar o sininho, certo? Todas essas questões aí, compartilhar, essas questões da vida de blogueiro, né? Vamos lá, gente, vamos ver aí uma cartinha para o mês de junho aqui. O que temos? Olha, voou aqui. O Papa! Lembrando que esse tarô é da Ritarô, né? No fundo do deck nós temos aqui, ó, Eremita. Engraçado, esses dias eu tava andando na rua, alguma coisa assim, e aí tocou uma música, que agora eu não vou lembrar direito qual é, e, enfim, me lembrou muito a carta de Eremita, assim, na hora eu falei, gente, você é um Eremita? Sei lá, isso foi ontem. Estaremos aí, né, num mês muito introspectivos, assim, muito voltados a nós, ao que nos guia, né, um pouco velhos, talvez cansados aí, mas muito, sabe, assim, muito voltado para as coisas que nos satisfaz, né, aquela, sabendo o nosso caminho, né, sabendo o que a gente gosta. Limita muito aquela pessoa que já viveu muito e hoje tem uma maturidade para entender aquilo que acende sua luz interior, entender que aquilo que precisa, na verdade, encontra-se mais dentro de si do que fora, né? Então, não é uma pessoa que muito materialista, que gasta e tem muitas coisas. Pelo contrário, como é um andarilho, sabe que quanto mais carrega, mais peso ele vai ter que levar. Então, uma pessoa carrega o essencial, assim, né? E sabe que o essencial, na verdade, está mais dentro do que fora. Uma cartinha que eu particularmente gosto muito, assim. E aqui com o Papa, gente, é um mês para a gente se ligar muito, se conectar à nossa espiritualidade, né? Se conectar, pode ser um mês aí em que a vida tá nos dando lições para a gente aprender. Um mês para a gente fazer muitas trocas também, assim como aprender a ensinar, né? O Papa é essa figura que conecta o mundo material com o mundo espiritual. Então, é uma pessoa que passa a mensagem, né? Então, assim, pode ser um mês aí para você passar as mensagens das lições que você tem aprendido, para aprender coisas, para ouvir também, né? Então, assim como a gente fala, a gente também precisa ouvir, né? Então, preste atenção às pessoas que te inspiram, pessoas que te ensinam, né? Aí seus mestres, mestras. É um mês para prestar atenção, né? Assim, para estudos, para contratos, também é um mês bom para contrato, né? É engraçado ele vir em junho porque às vezes fala muito sobre casamento, né? E maio é o mês das noivas, o mês do casamento, enfim. Então, pode ter aí, é um mês favorável se você está pensando em, às vezes, contratar, assim, né? Serviços, montar equipes, ou se você está em uma fase do relacionamento que você está pensando em, às vezes, dar um outro passo, né? Se você está namorando, está pensando, poxa, queria noivar, pode ser um momento para isso, ou se quer casar, enfim, né? É um momento que contratos estão favoráveis aí, certo? Parece que vai ser um mês gostosinho aí, né? Isso aqui me remete também, o Papa me lembrou muitas festas juninas, né? Junho tá aí, eu tive num bingo aí esses dias de igreja, enfim, né? O padre lá puxando. Então, espero que vocês aproveitem bastante essa época que eu particularmente adoro da festa junina, do São João, certo? E convido aí para ver os vídeos dos signos de junho, que estão chegando aí a partir de amanhã. Desejo um ótimo junho a todos nós e nos vemos em breve.